Mãe? Não vá. Eu também ouvi. Fala galera, nós somos o Lenda Urbana e acabou mais um vídeo, que pena. Mas semana que vem tem mais. E se você gostou desse vídeo, curte, compartilha e também comenta aí pra dizer o que você achou, se você gostou, se você não gostou. Nós estamos aqui no set desse vídeo com a galera do filme, do nosso vídeo que você acabou de assistir. Nós temos ali a Maia, uma salva de palmas pra Maia. Ela é a nossa atriz mirim que participou desse vídeo. Se você gostou, tem outro vídeo que ela participou, né, que é o Sonâmbula. Gostou? É bom, né? E também tem a Joyce aqui atrás, a Joyce Mola, que é a nossa maquiadora oficial do Lenda Urbana. Então, se você gostou desse vídeo, além de curtir, de comentar, mostra para seus amigos também, dá uma ajuda aí pro Lenda Urbana. E é nóis. Até a próxima. Tchau!